Swear I won't forget this. Why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion. Especial linda, gente.
estamos aqui com ele, mister, professor, pai, o que mais? Ah, meu, sou mais protetor desses meninos e as coisas acontecem naturalmente aqui no clube, estou muito feliz. É tudo, protetor e tudo. Agora vamos falar de jogo, vamos falar do jogo de hoje, vamos falar da primeira fase. Ah, cara, a gente veio de uma primeira fase, vamos falar, quase perfeita, né? São 10 jogos, 9 vitórias, 1 derrota. Então, o time está numa crescente muito grande. A gente sabe que o mais importante do que está acontecendo com esses meninos hoje é a evolução dele a cada dia. Então, a gente está pensando a médio e longo prazo e principalmente as ações de alguns jogadores que estão me deixando muito feliz. Hoje, o último jogo da primeira fase, a gente acabou com 8 jogadores do Sub-17. Né? Então, a gente está numa constante evolução. E isso mostra que a gente tem um elenco muito forte, independente da categoria, se é Sub-17 ou Sub-19. A nossa torcida está começando a acompanhar a galerinha da base. Aí já começa a sair alguns nomes, alguma coisa. Sim, a incubadora do Sampaio está boa? Cara, ó, vou falar para você que é uma fornalha que a gente chama, né? Como de pão, né? Uma fornalha de pão. Então, aqui a gente está fazendo isso, cara. E eu estou acompanhando também as redes sociais, isso é muito importante. A torcida, né? Acompanhar mesmo a base e para saber que a gente está com um futuro muito próspero, né? Não apenas de chegar bem nos campeonatos da base, mas principalmente o máximo possível levar jogadores para o profissional. Esse é o intuito maior, né? Ter jogadores com reserva de evolução e principalmente a gente pensando a médio e longo prazo. A gente está no caminho certo, mas a gente precisa da ajuda de todos, fatores externos e fatores internos. Isso está acontecendo bem. E cada vez, cada torcida acompanhando, sabendo o nome dos meninos, isso fortalece mais e a gente começa a criar uma liga entre base, profissional e torcida, que vira uma coisa só, uma simbiose só. Isso é muito importante. E eu estou muito feliz cada vez que eu vejo os comentários positivos, ajudando a base, vamos continuar. E quando eu fui no jogo de sábado, ver aquela torcida maravilhosa gritando o nome do Opaiô, Bolívia querida, então mostro que a força do Sampaio Correia, da torcida, é muito forte. Isso faz uma diferença muito grande, que é de um time, de uma torcida. Eu falo assim, eu quero jogar no Sampaio porque eu amo esse clube. Isso é o mais importante. Estamos aqui com o estreante, Rogério, que estreou com essa camisa pesada da Bolívia querida, deu 2 assistências e fez 1 gol. Como é que tá o coração do Rogério? O coração tá acelerado, só tenho a agradecer a Deus por me dar essa oportunidade. Quero agradecer ao professor Edson por me dar essa oportunidade de estar em campo. Universo Tricolor, estamos aqui com o homem do jogo, Robinho, tem nome de craque, né? Robinho. Robinho, você fez quantos gols na partida hoje? 5 gols. 5 gols? Sim. Tava fácil assim? Não, tive a oportunidade de fazer o gol e tô muito feliz, ajudar a minha equipe e o importante é os 3 pontos aí. Importante é os 3 pontos, né, Robinho? Ó, aqui na TV Sampaio, vou perguntar primeiro ali pro nosso editor. E Edson, quem faz 5 gols tem direito a pedir música? Ele falou que sim. Robinho, qual a música que tu vai pedir? É Ferrugem, Até o Sol Quis Ver. Até o sol quis ver, de onde vem tanta luz. Nosso amor tem poder, fogo que nos conduz. Que isso, o cara apagou, ainda sabe cantar. Botei fé, Robinho, é isso aí. Até o sol quis ver, de onde vem tanta luz. Meu amigo, é lá de cima ali, ó, da lua. Ei, solzão! E foi debaixo dessa lua que a Bolívia querida venceu e venceu com propriedade. E o nosso Robinho tava cantando aí, até o sol quis ver essa goleada hoje, viu? 9-1 para cima do Expressinho. E você que é torcedor da Bolívia querida, vai começar as oitavas de finais. E você tá convidado a assistir os jogos aqui no CT e acompanhar tudo na TV Sampaio. Se inscreva no canal da TV Sampaio, ative o sininho e siga todas as nossas redes sociais. Vambora, Sampaio! Até o sol quis ver, de onde vem tanta luz, nosso amor tem.